Hey, sejam bem-vindos a mais um episódio de Yo-Kai Watch. No último episódio, eu parei bem aqui durante a exploração no hospital noturno e agora nós estamos a caminho da sala do diretor, que por algum motivo é um humano. Tirando o fato de todos os seus assistentes serem yokais. Ok, é a sua cara. Então, você é o Nate, hã? Deixa eu te fazer algumas perguntas. Tem dormido bem ultimamente? Alguma dor de cabeça ou náuseas? Não, digo, sim, eu tenho dormido bem, mas não para as outras coisas. Entendo. E você tem visto alguma coisa estranha? Tipo, mais estranho do que isso? Sim, bem, tipo, Yokai, por exemplo. Bem, você já viu seus assistentes? Meus assistentes? Isso não é nada bom. Você deve estar exausto. Parece que você precisa de uma mudança de coração, afinal. What the fuck? Esse cara é um Phantom Thief! Rápido, se apresse, vá para a sala de operação enquanto eu preparo para a cirurgia. Meu Deus, eu já sei quem esse cara é. Ele não é ninguém mais, ninguém menos que Pancakes! Eu me pergunto. O que ele quis dizer com uma mudança de coração? Tenho certeza que ele só quer te curar. Te encher de positividade. Eu não sei quanto ao isso. Entendeu? Trocadilho sem querer. Ele deve ter alguma pista do Yokai que estamos atrás. Ai, meu Deus do céu. Eu não tô gostando pra onde está indo. Ele é o diretor do hospital, afinal. Vamos seguir as suas instruções. Mas ele disse cirurgia. Deve ser só uma doença externa, eu tenho certeza. Eu estarei ao seu lado caso alguma coisa ruim aconteça. E o que pode dar de errado com o seu mordomo fiel ao seu lado? Certo. O que pode dar de errado? Eu não sei, muita coisa. Eu não sei se você percebeu, Nate, mas muita coisa tá acontecendo de errado desde que você conheceu o Whisper. Bom, parece que nós temos que ir até a sala de operações agora para uma cirurgia com um cara que simplesmente decidiu fazer uma mudança de coração. Isso não é nem um pouco esperto, gente. Por que a gente tá fazendo isso mesmo? Será que não pode simplesmente ir pra casa e deixar esse Yokai do Mal de lado por hora, pelo menos? Ai, meu Deus do céu, eu não tô nem gostando. Não tô nem um pouco. Eu tô até trocando a ordem das palavras, né? Eu sou o Yoda, enfim. É aqui. É uma cama isso. What the fuck? Essa é a sala. Parece ser muito bem arquitetada? Não sei, enfim. Oh, minha nossa, Nate. Eu espero que você fique bem. Não se preocupe, eu estarei bem aqui ao seu lado quando a cirurgia acabar. Pera, você não disse que é só uma doença? Pera, quê? Uou! Oh, calma! What the fuck? Nate! Whisper? Nate, consegue me ouvir? Ai, meu Deus, what the fuck? A cirurgia começou? Ai, sem chances. Ai, tá ali. Agora, Nate, suba nessa mesa de cirurgia. Eu não sei, não. Pera, isso não é óbvio. O diretor do hospital é obviamente o chefão Yokai. Whisper? O Whisper não tá mais aqui, Nate. Boa tentativa, Nate. Agora. Apenas fique quieto. Lamento informar, mas você está numa situação crítica. Uou! What the fuck? Vamos começar com a operação. Isso deve doer por apenas um minuto. Ah, depois que eu cortar o seu coração, você não vai sentir nada. Ah, meu Deus, peraí, me dá só um segundo, não! Ai, shit! É assim começa a boss fight contra o Dr. Madman. Esse cara, ele é de dar arrepio só pelo seu sorriso, mas simplesmente pelo fato do contexto dele estar em um hospital, ser o doutor e querer fazer uma transplante no nosso coração. E eu vou começar já direto com um soltimento do drag. Eu não tenho muito o que fazer aqui. Nessa batalha, basicamente, vocês vão querer dar o máximo de dano possível. E então, continuar explicando um pouco mais dessa batalha pra vocês. Agora, o único problema dessa batalha é que tem muitos
Soul Ultimate que nós temos que dar. E também ele tem muito em Spirit. Como vocês estão vendo, eu tenho que focar nesses corações com um target pra poder tirá-los no meio da batalha. Se não, esse Dr. Madman, ele vai simplesmente se curar completamente. Quanto mais corações tiver no cenário, mais chances ele vai ter de se curar. E quando ele se curar, ele vai recuperar muita vida. O equivalente à quantidade de corações que tem no cenário no momento. Então sempre, sempre que puderem, destruam todos os corações. Tem uma mecânica muito interessante. Tem um Soul Ultimate aqui. Ok, era Soul Ultimate de fato. Maravilha, conseguiu o Soul Ultimate Dragon de volta. Quanto mais corações tiver, como eu disse, maior é a sua chance dele querer usar o seu poder de cura. Porém, tem uma certa estratégia pra você ter em mente, que é agora. Blood Relife, ele vai usar essa skill. Mas se eu conseguir tirar todos os corações do cenário na hora... Beleza, eu consegui! Ele vai tomar um counter e ele agora vai ficar caído no chão por um certo tempo, completamente vulnerável, sem conseguir se dar um dano sequer ou usar alguma skill. Ou seja, é perfeito. É um pouco arriscado, claro, pois você vai ter que esperar ele usar, ele carregar sua skill de se curar. Mas nós vamos poder dar bastante dano se conseguimos dar um counter. Bonito Blade, minha nossa, Shoganeiro, você acabou com ele. Valeu muito a pena a gente ter feito todo esse grind até agora. Vamos lá, que eu vou mostrar agora com você. Eu já tô conseguindo ter um bom início de batalha. Vocês têm que ter basicamente esse início se vocês quiserem ser bem sucedidos na batalha inteira. Lembrando sempre de focar nos corações no cenário. Eles são o maior problema aqui. Em um certo momento da batalha, ele vai usar o seu Soul Ultimate, que é estrondoso. Não só o seu Soul Ultimate, mas... Um segundo! Nice to betcha! Boa, Baron! Deixa pra lá, você acabou de errar, Baron! Eu ia te elogiar, eu parei minha sentença só pra te elogiar, mas... Parece que você acabou de me decepcionar, cara. Bom, como eu ia dizendo, quando ele usar o seu Soul Ultimate, as coisas vão ficar bem piores. Ele vai dar simplesmente In Spirit nos três yokais que estão na luta agora no momento. Não só isso, mas também vai dar o Poison, que vai dar bastante dano. Eu tenho que manter todos os meus yokais vivos aqui, principalmente o Shoganian. Ele é a estrela da nossa equipe agora, a partir de agora e por bastante tempo. Oh shit, ele vai dar o Get Well Zoom, que é exatamente o que eu tava falando pra gente temer, que é o seu Soul Ultimate. Eu vou ter que curar o Shoganian pra ter certeza que ele vai ficar bem. Ele tá em Spirit, mas eu acho que ele vai suportar isso. Por favor, aguentem firme, pessoal. Fuck. Ok, eles estão bem. Eu vou ter que rapidamente dar esse Purify neles antes que ele consiga curar seus corações. Isso daqui vai tomar um tempo meu, porque é basicamente assim que funciona essa batalha. Quanto mais tempo nós perdemos dando Purify, porque ele dá bastante Spirit, mais tempo nós vamos perder pra poder focar nos corações do cenário. E assim ele vai ter uma brecha pra se curar. O que não é nada bom. Eu não... Ah, oh, droga, ele vai dar um tiro. Fuck, deu Spirit de novo no Shoganian. Sempre tentem focar por esse coração. Eu sei que tô deixando isso... Eu tô falando isso muitas vezes, mas eu tenho que deixar isso bem frisado mesmo. Oh, shit, ele vai dar o Blood Life. Eu preciso de tempo, por favor. Dá o target no coração. Não! Ok. Ele se curou, mas foi só com um coração. Como vocês viram, ele conseguiu se curar 150 de vida apenas com um coração. Imagine se ele tivesse com 3 ou 4 aqui. Ele provavelmente curaria cerca de 75% da sua vida. Isso não é nada bom. A gente tem que tomar muito cuidado com isso. Eu acabei de atrasar mais a batalha e tornar um pouco mais difícil para nós agora. Eu vou usar o Soul Ultimate do Happier. O Baron ainda tá nas últimas. Por favor, se eu conseguir pelo menos desenhar isso certo. Nossa, Happier. Vamos lá, por favor, Soul Ultimate. Eu tenho que focar naquele coração rápido. Por favor, vai! Anda, usa esse Soul Ultimate. Hair of Happiness. Mostra pra ele que nada que ele possa fazer pode tirar a nossa vida. Oh, shit. Consiga isso. Beleza. Beleza, só mais um. Ai, eu poderia deixar esse coração ali pelo simples motivo dele poder carregar o seu Rely. E então eu consegui dar o counter nele. Isso pode ser uma estratégia que você pode abusar. É um pouco interessante, porém um pouco arriscada. Eu não sei se eu deveria optar por ela. Quer saber? Não. Eu vou tirar esse coração dali. É um pouco arriscado. Não. Mais um pouco. Eu preciso ter certeza. Isso, se eu conseguir o counter nele agora, vai ser perfeito e vai significar que a batalha acabou. Então, ai, droga. Eu não vou deixar. Não. Eu não vou contar com esse coração. Ele acabou de tirar bastante vida nossa. Eu não posso deixar com que ele tenha alguma chance sequer de se curar. Se eu estiver dando um Spirit no Shoganian agora, isso seria um grande problema. Eu provavelmente estaria tendo problemas agora, nesse exato momento, com ele carregando seu Soul Ultimate. Aliás, a sua cura, enquanto eu tô dando Purify no Shoganian. Mas, graças a eu ter tirado os corações, estamos bem. Por enquanto, pelo menos. Eu não vou tentar dar muitas brechas pra ele. Se eu fizer algum Purify, vai ser após ele dar algum dano ou após o seu próprio Soul Ultimate, que significa que as chances dele se curar vão ser bem mais baixas. Mas vamos lá, que eu acabei de te dar um Purify. Eu não tô tendo Super Luck nessa batalha, o que é péssimo. Seria muito bom se eu tivesse Super Luck nessa batalha específico, mas
Holy shit, eu acabei de dar um crítico muito alto. Bom, pessoal, get well doomed. De novo. Oh, fuck. Eu vou ter que trocar pra Kill Pistol. Eu não ligo se ela morrer. Eu não acho que vá morrer, mas eu tenho que manter a vida dos meus yokais principais o mais alto possível. Principalmente do Shogunian, que ele está com Spirit e eu tenho que dar o Purify o mais rápido possível. Oh, shit. Ok, vamos lá. Shogunian, é sua hora de brilhar. Por favor, consiga se Purify rápido antes que ele... Anda, anda, anda. Ok, estamos bem. Se ele tentar se curar agora, é o fim dele. Blood Refile. É, agora ele só tem um coração. Tudo que eu preciso fazer. Boa, pessoal. Nossa, eu consegui. É o seu fim, Dr. Madman. Lá. Eu não vou nesse esquema dar o trabalho da Ultimate, mas na verdade, só pra garantir que o Almoçano vai carregando seus Ultimate caso alguma coisa saia de errado aqui, mas eu acho que não vai sair. Geralmente, os meus yokais são bem estraga prazeres e conseguem. Boa, Shoganiano. Conseguimos derrotar o Dr. Madman. Nossa! Essa é uma das minhas batalhas preferidas. Pelo fato de que nós temos que focar em muita coisa ao mesmo tempo. Em Spirit, Purify, corações, o counter nele. É simplesmente muito legal. Eu adoro esse tipo de batalha de Yokai Watch, que é super dinâmica, tem muita coisa acontecendo ao mesmo tempo. É impossível. Derrotado por uma criança. Apenas não é ela. Ah, Presidente McCracken! Quem? Eu acho que eu acabei te arrastando pra essa. Desculpa. Desculpa! Whisper, se você não fosse o fantasma, eu juro que eu... Eu estava preocupado por você por um segundo. Mas você acabou dando um show ali. Um bom trabalho. Encontrou alguma pista durante a batalha? Aquele Okai falou um nome antes de desaparecer. Ah, é sério? Talvez seja o nome de quem esteja por trás de todos esses recentes eventos. Qual é desse olhar? É a minha intuição de mordomo trabalhando. Eu não posso estar errado duas vezes. Posso? A sua intuição não tem sido muito confiável hoje, Whisper. Bem, eu não sei do que você está falando. A minha taxa de sucesso nas minhas intuições é um tanto quanto alta. Eu acho que não. Hey, Nate. A minha cabeça tá bem engraçada. Você quer dar uma olhada? Claro. A bola de cristal tá mostrando alguma coisa. Oh, céus! Yokai, the wait is over. It's time to get cracking and show these humans who's boss. We'll show them we're not squidding. This is our chance to occupy the human realm. Okay, so I'm still working on my puns. If any of you have any better ideas how to express our anger to the humans, just let me know. But now our time has come. Fuck, cara. O que foi isso? Parece que aqueles yokais estão planejando uma invasão no mundo humano. E aquele diretor do hospital provavelmente era um deles. Se isso continuar, o mundo humano estará repleto de yokais do mal. Meu pai me avisou sobre isso quando eu vim aqui. Mas ele também disse... que a amizade entre um humano e um yokai é mais forte do que qualquer vilão. Essas são sábias palavras, Drag. O Yokai Watch une o coração dos humanos e dos yokais. Juntos, nós podemos proteger os humanos e os yokais de qualquer coisa. Certo, Nate? É! Pode postar que sim, Whisper. Entretanto, eu diria que já chega por hoje. Você parece bem cansado, Nate. Ah, eu tô. Depois de tudo que aconteceu, como não está? Eu aposto que sim. Eu estou exausto só de torcer por você. Afinal, tudo que eu fiz hoje... Talvez eu deveria fazer um exame e perguntar pro doutor sobre as minhas preguiças que eu tenho. Ai, meu Deus do céu! Ah, Whisper, eu te odeio!